consolo da gente. Ah, amo tanto a e a Oxum mais bonita. Eita, amo tanto a valor quem mandou essa filha do Oxum tomar conta da gente e de tudo cuidar. Nessa noite, ofertando as minhas flores em vida, junto com a Mangueira, homenageando ela, a grande voz, a grande força desse Brasil, a grande guerreira, minha madrinha de santo, Maria Bethânia. Sua bênção. E para começar a contar essa linda história, eu convido o Baluarte